Você aí de casa vai ficar na região ou viaja por conta do feriado prolongado? Bom, nas rodoviárias das principais cidades do Oeste e do Noroeste Paulista, o movimento deve ficar até 50% maior a partir de hoje. Para suprir a alta demanda de passageiros, logo cedo em Araçatuba, ônibus extras precisaram ser acionados. E por isso a rodoviária da cidade ficou lotada nesta sexta-feira. E os destinos escolhidos para este Réveillon têm sido os mais variados possíveis. Você está viajando para o Rio de Janeiro, né? Como que você escolheu esse destino? É, porque na primeira vez que eu fui, é bom lá, eu gostei muito, né? Passei o Natal lá também, aí passei o Réveillon lá também. Hoje eu estou indo para lá só passar Réveillon. Neste fim de ano, a movimentação nas rodoviárias da região devem superar as expectativas das empresas responsáveis pelo transporte interestadual. Em São José do Rio Preto, o aumento no fluxo de viagens esperado deve ser 30% maior em relação a outros fins de semana. E em Presidente Prudente, o crescimento chega a 50%. E para seguir viagem, é preciso estar com as malas prontas. Claro, teve gente que sofreu um pouquinho. Corre para lá, esquece uma coisa, depois tem que pegar de novo outras coisas que a gente esqueceu, coloca na mala. E alguns cuidados antes de pegar a estrada são fundamentais. Alimentação leve, saudável, bastante água, né, e a bagagem também, o mínimo possível, né? O importante leva na mão e o restante leva lá no bagageiro. Vale lembrar que com as festas de fim de ano, nós devemos estar atentos a cada detalhe. Por isso, algumas recomendações são importantíssimas. Como adquirir a passagem sempre com antecedência, chegar pelo menos 40 minutos antes do embarque, apresentar a documentação original com foto e para crianças e adolescentes menores de 12 anos que vão viajar, além dos documentos em ordem, é preciso estar com a autorização dos pais ou responsáveis. Tá tudo certo? Então agora é curtir os amigos e a família. Que não faltem coisas boas neste novo ano. O ano promete, a expectativa é ótima, né? A gente está todo animado, né? E vamos curtir, né?